Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal de passo a passo de Barradinhos com a Josi. E hoje, pessoal, o nosso vídeo vai ser a videoaula desse belíssimo barrado, bem simples, muito lindo e muito fácil também, tá, pessoal? Então, eu já convido a você a deixar aí o seu gostei aqui nesse vídeo. E também a te convidar a conhecer o meu outro canal, que é Josi Artes em Crochê, que sempre eu deixo na descrição do vídeo, do vídeo o link, tá? Do outro canal para vocês irem conhecer, caso você ainda não seja inscrito. Pessoal, o nosso vídeo hoje vai ser esse modelo de barrado bem fácil, simples, e ele é bem econômico também, tá? Ele é múltiplo de 10 mais 7, e eu vou ensinar você a fazer a contagem bem direitinho, tá bom? Para fazer o caseado desse barrado, para iniciar aí no tamanho do seu pano, tá? Esse meu pano aqui ele mede 75 por 45 e você vai fazer o seguinte, ó. Você vai começar a contar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete caseados. Logo após os sete caseados, você vai começar a fazer contagem de 10 em 10, tá, ó? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez caseados. Tá? Então, você viu que eu comecei aqui, contei sete caseados e logo após contei três grupinhos de dez em dez. Então, deu aqui, ó, três motivos nesse pano. Se caso o seu pano for maior e você quiser colocar aqui, ó, mais um motivo, que vai ser mais ou menos aqui assim, ó. Você vai ter que aumentar daqui pra cá, você vai ter que fazer mais dez caseados. Então, ele é múltiplos de dez mais sete. Inicia aqui com sete, começa a contar grupinhos de dez em dez e assim por diante, tá bom? Espero que vocês tenham entendido, espero que vocês gostem, tá? Que vocês façam. E se fizer, me marca nas suas redes sociais, o meu Instagram, o link tá na descrição do vídeo também, caso você queira tá indo lá, tá bom? Então separa o seu material, vamos para nossa videoaula de hoje. E eu utilizei aqui esse pano, e utilizei aqui os fios tá da Anne, ó, que eu sempre uso para gravar as aula. Mas já quero deixar aqui falar para você que também dá para você fazer ele com linha de seda, tá? Fica muito lindo também com a linha de seda. Então, separei o seu material. esse foi o fio cor verde que eu vou utilizar. Eu não tenho mais a numeração dele, é um verde muito bonito. E vou usar a minha agulha número 2 e uma tesourinha para os arremates. Então, vamos lá para a nossa aula de hoje. Uma boa aula a todos vocês. Pessoal, vamos lá para a nossa aula de hoje. Eu já peguei aqui o meu pano, tá? Ó. ele mede 75 por 45. Eu vou pegar aqui o meu fio, vou dar aqui o meu nozinho inicial e vou vir aqui, ó, bem na ponta do pano. Eu vou furar aqui com a agulha, vou fazer aqui um ponto baixo alongado e vou subir duas correntes, tá? Até chegar aqui, ó, na altura. Eu vou furar aqui o pano na ponta. E vou fazer aqui um ponto baixíssimo para segurar aqui essas correntinhas. Ó, segurou aqui. Eu vou subir aqui, ó, duas correntes. Feito aqui as duas correntes, eu vou voltar no mesmo lugar, ó, que eu iniciei e faço o meu primeiro caseado. Duas correntes. Dou espaço. Um ponto baixo. Duas correntes. Dou espaço um ponto baixo e assim eu vou seguindo ó fazendo todo o meu caseado até chegar lá no finalzinho do pano, tá vou fazer aqui os meus e volto já com vocês tá para gente continuar o nosso barradinho pessoal, voltei aqui ó já terminei todos os meus caseados, tá ó fiz aqui um total de 37 e sete caseados. Agora eu vou virar aqui pro lado avesso e vou continuar aqui o meu barradinho, ó. Vou subir três correntes, vou laçar o fio, vou vir dentro do caseado e vou fazer aqui, ó, mais três pontos altos. Fiquei aqui, ó, com quatro pontos altos contando com as correntes iniciais. Vou fazer duas correntes, vou laçar o fio e vou pular o próximo caseado à frente, ó, venho no no seguinte, e vou repetir aqui, ó, dentro desse caseado quatro pontos altos. Ó, ficou assim: duas correntes, laço o fio, pulo o próximo caseado, venho no seguinte, e vou fazer quatro pontos altos. Ficou assim, ó, tá? E vou seguindo, ó, duas correntes, pulo um caseado, venho no próximo e vou fazer quatro pontos altos. Se caso aqui, ó, o seu ele ficar muito apertado, tá? Você pode fazer aqui, ó, três correntinhas, tá bom? Você faz três correntinhas para não ficar repuxado. Então, ó, fiz aqui, ó, quatro bloquinhos de quatro pontos altos separado por duas correntes. Agora eu faço duas correntes, laço o fio e venho aqui, ó, dentro do próximo Pulando aqui o próximo caseado, faço um ponto alto, faço três correntes, laço novamente, volto no mesmo lugar e faço mais um ponto alto. Ficamos aqui, ó, com um vizinho, tá? De um ponto alto, três correntes e um ponto alto. Vou fazer duas correntes novamente, laço o fio, pulo o próximo caseado venho no seguinte ó e vou fazer aqui quatro pontos altos três quatro ficou assim ó agora a gente vai repetir aqui ó esses bloquinhos de pontos altos ó duas correntes laço o fio pulo um caseado venho no próximo faço quatro pontos altos duas correntes pulo um caseado Venho no próximo, quatro pontos altos, duas correntes. Pulo próximo, venho no seguinte, ó. Faço quatro pontos altos dentro das correntinhas. Ficamos aqui novamente com um grupinho de quatro bloquinhos de quatro pontos altos, separado por duas correntinhas. Agora aqui, ó, faço duas correntes, laço, pulo o próximo caseado e venho dentro do seguinte, ó: um ponto alto, três correntes, volto e um ponto alto. E vai ficando assim, ó: tá? O nosso barradinho, essa sequência. Então, nós vamos repetir essa sequência até chegar lá no finalzinho. Eu vou adiantar aqui o meu e volto já com vocês. Pessoal, voltei aqui ó. Já terminei todos os meus caseados. Tá ó, fiz aqui um total de 37 caseados agora. Aqui, ó, eu vou virar pro lado avesso para a gente continuar o nosso barradinho. Prontinho pessoal, cheguei aqui. Ó, no finalzinho, tá? Já fiz aqui toda essa parte. Agora, ó. Aqui eu fiquei com quatro bloquinhos, tá? No final igual também lá no início. Agora que eu vou virar, tá pro lado direito. Pra gente continuar o nosso barradinho, ó. Virei aqui pro lado direito, agora eu vou caminhar com pontos baixíssimos em cima desses pontos altos, ó. Ponto baixíssimo, um ponto baixíssimo e um ponto baixíssimo. Venho dentro das correntinhas mais um ponto baixíssimo. Vou subir três correntes, laço o fio e vou fazer mais três pontos altos. Ficamos aqui com quatro pontos altos contando com as correntes iniciais. Duas correntinhas, laço o fio, venho dentro do próximo espaço e vou repetir aqui, ó, quatro pontos altos. Duas correntes, laço, venho dentro do próximo espaço de correntinhas e faço quatro pontos altos. Três, quatro. Ó, nessa carreira a gente vai ficar com três bloquinhos, tá? De quatro pontos altos. Agora aqui, ó, eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntes, laço, o fio, venho dentro aqui, ó, do lequinho, tá? Do vizinho. E vou repetir outro vezinho: ó, um ponto alto, três correntes, volto, faço um ponto alto, vou fazer quatro correntes: dois, três, quatro, laço o fio, venho aqui, ó, dentro do próximo espaço, aqui, ó, dos bloquinhos, tá? No primeiro espaço, e vou fazer aqui um ponto: vou fazer quatro pontos altos: dois, três, quatro. Ficou assim, ó. Se caso o seu repuxar muito aqui, você faz cinco, tá? Não tem problema. Agora, eu faço duas correntes, venho dentro do próximo espacinho, ó. E vou fazer outro bloquinho de quatro pontos altos. Duas correntes de laço, vem dentro do próximo, quatro pontos altos. Já fizemos os três bloquinhos, ó. Subo quatro correntes. Laço, venho dentro aqui, ó, do vizinho, e vou repetir outro vizinho, ó, de um ponto alto, três correntes e um ponto alto. Faço quatro correntes. Laço e venho aqui, ó, no próximo motivo. E assim a gente vai seguir fazendo essa repetição até chegar lá no finalzinho. Chegando no final, eu volto com vocês pra a gente continuar. Prontinho, pessoal. Cheguei aqui, ó, no finalzinho, tá? Agora vamos fazer a mesma coisa, ó. Vamos virar para o lado avesso, para continuar, e vamos caminhar aqui em cima desses pontos altos com ponto baixíssimo até chegar lá nas correntinhas, ó. Cheguei nas correntinhas, subo três correntes, laço e vou fazer os meus três pontos altos para ficar com quatro. Contando aqui com as correntes iniciais, tá? Duas correntes, laço, venho dentro do próximo espaço e vou repetir quatro pontos altos. Cheguei aqui, ó, novamente. Aqui eu vou fazer, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntes, tá? A, na carreira anterior, a gente fez quatro. Nessa aqui, a gente vai fazer sete. Laço o fio, venho dentro do vizinho, vou repetir outro vizinho, ó. Um ponto alto, três correntinhas e um ponto alto. Faço sete correntes. Laço o fio e venho aqui, ó. Pulo o bloquinho, venho dentro do espaço e vou fazer quatro pontos altos dentro desse espacinho. Três, quatro, duas correntes, laço venho dentro do próximo espaço, quatro pontos altos. Nessa carreira, a gente fica com dois bloquinhos, tá? Vou subir as sete correntes, laço, fio, venho dentro do vizinho, vou repetir outro vizinho. Sete correntes. E assim a gente vai seguindo, pessoal, nessa repetição até o finalzinho, tá? Vou adiantar aqui o meu e volto já com vocês. Prontinho, pessoal, terminei aqui mais essa carreira, ó. Cheguei no finalzinho, vou fazer a mesma coisa, vou virar pro lado direito e vou caminhar até chegar dentro do espaço de correntinhas, tá, ó? Com ponto baixíssimo. Chegando aqui pessoal, ó, dentro daqui das correntinhas nós vamos subir três correntes, laço e vou fazer três pontos altos, tá? Fiquei aqui, ó, com quatro pontos altos contando com as correntes iniciais. Ó, agora essa carreira a gente vai ficar com um bloquinho apenas, tá aqui, ó? Nessa carreira anterior a gente fez sete correntinhas. Agora a gente vai fazer dez, tá? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Laço o fio, venho dentro do leque do vizinho e vou repetir outro vizinho, um ponto alto, três correntes e um ponto alto. Subo dez correntes, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Laço o fio, venho aqui, ó, pulo o bloquinho, venho dentro do espaço de correntinhas e vou repetir quatro pontos altos. Ficou assim, ó. Subo dez correntes novamente. Venho dentro do vizinho e vou repetir outro vizinho. Um ponto alto, três correntes e um ponto alto. E vamos seguir, pessoal, nessa repetição, tá? Até chegar lá no finalzinho, ó. Chegando no final, eu volto com vocês. Olha só, cheguei aqui, ó, no finalzinho, tá? Agora eu vou virar pro lado avesso e vou fazer a mesma coisa, ó, vim caminhando em cima dos pontos altos com ponto baixíssimo e dentro das correntinhas aqui, ó. Até aqui, ó pessoal, a gente vai caminhar até esse segundo ponto alto aqui, tá? Deixa eu só mostrar aqui para vocês mais de pertinho, ó. Cheguei até aqui, ó, nesse terceiro ponto alto com ponto baixíssimo, tá, ó? Porque aqui agora a gente não tem mais bloquinhos. Então aqui, ó, eu vou subir uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Dez correntes, laço duas vezes o fio na agulha e venho aqui, ó, dentro do vizinho, e vou fazer um ponto alto duplo, ó, fiquei assim, uma correntinha de separação, laço duas vezes na agulha, volto dentro do vizinho, ó, tiro uma, tiro duas e tiro três. Vou tirando três vezes aqui as alcinhas de duas em duas, ó. Uma correntinha de separação, laço duas vezes. Venho dentro do vizinho, faço ponto alto duplo e vamos seguir aqui fazendo, pessoal, uma correntinha de separação, um ponto alto duplo até completarmos um total de oito, tá? Ó, fiz quatro, cinco, seis, sete, oito. Ó, fiquei com oito. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Venho aqui, ó, entre um ponto, dois pontos e outro, tá? Ó, bem no meio. Faço um ponto baixo, dez correntinhas novamente. E venho aqui, ó, laço duas vezes na agulha. Venho dentro do vizinho e vou repetir o que eu fiz lá, ó. Um ponto alto duplo, uma corrente. Volto, faço mais um ponto alto duplo, uma corrente até completar os meus oito pontos altos duplos separado por uma correntinha. E essa vai ser a nossa repetição dessa carreira, tá? Ó, aqui eu já tenho dois, quatro, seis, sete, oito, terminou os oito pontos alto duplo separado por uma correntinha dez correntes três quatro cinco seis sete oito nove dez venho aqui ó no bloquinho entro entre dois pontos altos e outro faço um ponto baixo e essa vai ser a nossa repetição está dessa volta até chegar lá no finalzinho chegando lá eu volto com vocês Pessoal, terminei aqui, ó, toda essa volta, tá? Ó, e cheguei aqui, ó, no finalzinho, fiz as dez correntes. E venho aqui, ó, entre dois pontos altos e outro, faço um ponto baixo. E ficou assim, tá? Essa carreirinha. Agora, aqui, ó, eu vou subir uma, duas, três, quatro correntes e vou virar pro lado direito, que a gente vai fazer aqui a última carreirinha. Aqui a gente tem ó, quatro correntes. A gente vai trabalhar agora ponto picô, tá? Nas correntinhas. Então eu vou vir aqui, ó, na primeira correntinha que a gente fez. Vou aproximar bem para vocês verem, ó. Venho na primeira correntinha, entro com a agulha, laço o fio, ó. Fico com duas laçadas na agulha, laço novamente o fio e tiro duas de uma vez, ó. Fica aqui um ponto picô. Subo novamente quatro correntes, ó. Uma, duas, três, quatro. Volto aqui, ó, na primeira correntinha. Entro dentro da correntinha, laço o fio. Fico com duas alcinhas na agulha. Laço o fio novamente e tiro as duas de uma vez, ó. Fiquei com um picô com dois picô, tá? Estamos fazendo o picô dentro das correntinhas. Agora eu faço uma correntinha apenas. Olha só, a gente ficou assim, ó. Laço o fio duas vezes na agulha que eu vou trabalhar ponto alto duplo novamente, tá? Ó. E venho aqui, ó, nesse primeiro ponto alto, tá? Do lequinho que a gente fez da carreira anterior. Entro dentro do ponto alto duplo, laço o fio, ó. E vou fazer um ponto alto duplo aqui novamente, ó. Lacei, tirei duas. Lacei novamente, tirei mais duas e fiquei com duas na agulha. Laço novamente e tiro as duas de uma vez, ó. Fiquei com aqui com um ponto alto duplo, subo três correntes, volto aqui, ó. Pego essa laçada e essa aqui, ó. Laço o fio, passo por dentro das duas e fico com duas na agulha e tiro fazendo um ponto picô, tá? Eu tô explicando bem lentamente, porque a gente tem muitos iniciantes que não conseguem ainda fazer o ponto picô, tá bom? Laço duas vezes novamente aqui, ó, na agulha. Venho no próximo ponto alto duplo e vou repetir aqui ó. Outro ponto alto duplo, fiz o ponto alto duplo, subo três correntes e faço outro ponto. Picô, então a gente vai trabalhar aqui ó. Em cima de cada ponto alto duplo da carreira anterior, um ponto alto duplo e em cima dele a gente vai fazer um ponto. Picô, já fiz o meu terceiro e vou fazer o meu quarto. Subo três correntes e faço ponto picô. Fiz quatro pontos altos duplo com picô, laço duas vezes novamente. Agora, eu venho aqui, ó, entre um ponto alto duplo e outro, tá? Ó, não venho em cima do próximo, venho entre um e outro, faço um ponto alto duplo. Agora, eu vou fazer um picô de oito correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Volto aqui, ó, no ponto alto duplo. Pego as duas alcinhas e faço um ponto baixíssimo para fechar aqui esse picô pra ficar bem fechadinho. Laço duas vezes novamente na agulha. Volto no mesmo lugar. Faço mais um ponto alto duplo. Agora eu vou subir três correntes. Volto, ó, pego as duas alcinhas e faço um ponto picô de três correntinhas, ó. Ficou assim. Agora eu vou seguir, ó, duas. Laçada na agulha e venho em cima aqui, ó, do próximo ponto alto, tá? Que a gente não trabalhou ainda, do ponto alto duplo. Faço ponto alto duplo, subo três correntes, faço ponto picô. Duas laçadas na agulha, volto em cima do ponto alto duplo, ó, do próximo. Um ponto alto duplo, três correntes e faço ponto picô. Até chegar aqui, ó, no penúltimo, tá? Ó. Que cada lado aqui do nosso lequinho a gente vai ficar com quatro picô, ó. e o picô grande de oito correntinhas no meio, tá? Então, aqui a gente tem três, vou fazer mais um para formar os quatro e vai me sobrar aqui ó. Um ponto alto duplo no final. Laço duas vezes, venho em cima dele, faço apenas um ponto alto duplo e o nosso motivo ele fica assim, ó, tá ó, nosso lequinho. Agora aqui, eu vou repetir novamente aqui, ó, dois pontos picô nas correntinhas. Subo uma, duas, três, quatro, volto na primeira correntinha, entro o laço, faço um ponto picô. Quatro correntinhas novamente, volto na primeira correntinha, faço um ponto picô. Fiquei com dois picôs na correntinha, faço uma correntinha apenas e venho aqui, ó, em cima do ponto baixo da carreira anterior e faço um ponto baixo. E o nosso motivo ele fica assim, ó tá ó o nosso lequinho, agora aqui a gente vai repetir ó: uma, duas, três, quatro, volto na primeira correntinha, faço o ponto, picou, uma, duas, três, quatro, volto na primeira, faço um ponto picô, fiquei com dois pontos, picou na correntinha. Faço uma correntinha aqui, ó. Laço duas vezes, venho em cima aqui, ó, do primeiro ponto alto duplo e faço um ponto alto duplo. Veja que a gente já tá repetindo o que a gente fez lá no leque, no primeiro lequinho, suba aqui três correntes e faço o ponto picô. Duas correntes laçadas na agulha, venho no próximo e assim, ó, a gente vai repetindo, tá? Até chegar lá no finalzinho. Esse mesmo, essa mesma repetição, tá bom? Então eu vou adiantar aqui o meu e volto já com vocês. Pessoal, voltei aqui, ó, já finalizei todos os motivos, tá, ó, Cheguei aqui no finalzinho e aqui eu fiz, ó, dois picôs, tá, nas correntinhas igual que a gente fez aqui, ó, tá? Na carreirinha. Fiz uma correntinha, ó, e venho aqui, ó. Aqui a gente tinha iniciado as correntinhas. Eu venho bem aqui, ó, no mesmo lugar, tá? E faço um ponto baixo, finalizando aqui, ó, o nosso barradinho, tá? Agora aqui, ó, dos lados, pessoal, eu fiz descendo aqui também picô, tá? Se caso você não quiser fazer, ó, ele fica muito lindo sem os picô também, tá, ó? fica muito lindo aqui ó no início também sem os picô eu gosto de fazer uns picô aqui na lateral mas fica aí a sua é, o seu gosto tá eu vou fazer aqui junto com vocês para vocês ver como que eu faço no caso ó falta fazer ainda aqui como eu sempre deixo as laterais para fazer por último então eu vou fazer aqui ó do lado os picôs, já vou descer aqui, ó, fazer toda a volta do pano. E quando chegar aqui, ó, eu continuo fazendo aqui a lateral e encerro aqui com ponto baixíssimo, tá? Então, eu vou fazer aqui nessa lateral para vocês verem, ó. Terminei aqui. Eu vou subir quatro correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, volto na primeira, ó, mesma coisa, faço um ponto baixo formando o ponto picô. Quatro correntinhas, volto na primeira faço um ponto baixo formando um ponto picô, tá, ó. Fiquei com dois picô. Faço uma correntinha e venho aqui, ó, nesse último ponto alto aqui, ó, faço um ponto baixo. Novamente quatro correntes. Faço aqui, ó, o ponto picô. E fiquei aqui, ó, com um picô, tá? Então agora, ó, eu faço uma correntinha. Então, aqui ó, fiquei com um picô e uma correntinha. Aí eu venho aqui ó, bem aqui ó, pegando aqui o ponto alto, tá entrando aqui ó, entre ele. Eu não pego na correntinha, eu entro aqui ó, entre ele e faço um ponto baixo. Subo novamente quatro correntes, volto na primeira, faço ponto baixo, formei o ponto picô. Uma correntinha e venho aqui ó no próximo ponto alto entro e faço um ponto baixo e vou fazendo essa repetição ó para trabalhar em todas as laterais aqui ó. Cheguei na última, entro aqui e faço um ponto baixo e a lateral ela fica assim ó tá ó, com os pontos picou com uma correntinha de separação. Fica bem bonitinho, ó, já segue já o modelo do motivo. Aí, tá na sua, tá? No seu gosto, se você quer fazer assim ou não. Então, pessoal, esse foi o nosso barradinho de hoje, essa foi a nossa videoaula, tá? ó Sempre você dá uma puxadinha aqui, ó, quando você termina, deixar os pontos bem distribuídos, tá? Ó. Eu, em todos os meus panos de prato e barradinhos, eu passo ferro, tá? Ou barradinho, eu passo ferro pelo avesso, tá, pessoal? Antes de entregar, sempre eu faço isso, borrifo um pouquinho de um cheirinho, tá? E depois eu vou trazer um vídeo mostrando pra vocês como que eu faço. Então, pessoal, essa foi a nossa videoaula de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado, que vocês façam. Se fizer, me marca nas redes sociais, tá? Não esquece de deixar o seu gostei aqui no vídeo, pois isso é muito importante. Compartilhe esse vídeo pra mais pessoas nos grupos, tá? Isso vai me ajudar muito. E é isso aí, pessoal. Um forte abraço a todos, um grande abraço para vocês. Fica com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal!